Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Estamos aqui. Bom dia. Estamos aqui na fila do Duty Free, na Argentina. É Argentina, né? Nós já passamos a fronteira, então é Argentina. No último vídeo a gente foi na Argentina também, só que a gente foi na feirinha, né? Entramos mais pra dentro da Argentina. Agora a gente tá aqui em frente ao Duty Free e vou mostrar a fila para vocês. Isso porque a gente tá aqui atrás, né? Tipo assim, lá na frente tem mais gente. Tá parecendo fila de entrada para show de artista, sabe? Todo Domingo, mundo que abre esperando. meio-dia. É, agora são 11h35, abre meio-dia. Então tá todo mundo aqui fora esperando para poder entrar e fazer as comprinhas mais baratas possíveis, né? A gente tá bem aqui na Duanda. Aduana. A aduana. E estamos esperando para entrar. Não vou gravar muito não, porque pode ser que alguém barre a gente aqui de fazer a gravação, tá? Então vamos ver no Duty Free o que que vale a pena, o que que não vale a pena. E a gente mostra para vocês. Já deixa o seu like aí, já curte, já deixa o seu like, já curte, mesma coisa. Já curte, já comenta, já compartilha, já se inscreve no canal, ativa o sininho. Todas as informações que vocês sabem que são paroquiais estão dadas, então bora. Agora entramos depois de 7 dias na fila de espera, como se fôssemos fãs. Olha pra vocês verem. Isso aqui tudo é a galera que vai entrar também. Tava lá fora. Tinha gente em carro, tinha gente empoleirada nas grades. Uma grande confusão. Tudo pra fazer compras aqui no Duty Free. Ah, só pra vocês olharem, ó. Estacionamento Que é bem bonito. bem bonitinho até. Por enquanto tá tudo calmo, né? Porque assim acabou de abrir, então. Mas é bem bonito, assim, é grandinho, né? Tem umas obras de arte assim ali. A gente vai ali onde tem o símbolo do sol. Vamos. Aí a gente vai lá para mostrar para vocês como é chique ser turista, né? Como é chique ser turista, como é bacana ser turista. Ah, aqui. Bem parecida com as que tem lá em BH, só que mais bonita, né? Aquelas que parecem papel, coxê, as esculturas que ficam no centro de BH, ou no centro do Barreiro, que Barreiro também tem bastante. A minha irmã, inclusive, já participou desse projeto, dessas esculturas. Ela comentou Minha mesmo. irmã participou desses projetos. Eu vou mostrar para vocês aqui como é que é ser turista aqui. Olha só. Tá vendo? Aí aqui tem o símbolo do Duty Free. Então, né, I am Sol. O Sol deve ser o logo do Duty Free. Gente, só um adendo aqui, enquanto a gente faz nossas fotos de senhora, né, tirando foto no Eu Sou Duty Free, e o Lúcio vai tirar uma foto ali na florzinha. Eu queria dizer que as pessoas mais velhas, elas são muito simpáticas. Tirando assim, sem noção, né? Mas eu tinha um senhorzinho ali que ele tava rachando de rir só porque ele tava tirando Estrangeiro, foto. É, muito argentino, simpático. muito simpático. Aí nós vamos só tirar a foto aqui e vamos entrar. Aí só um adendo mesmo, pessoas velhas são pessoas legais. Algumas, nem todas. Assim como pessoas jovens. Aí a gente Cadê vai as cartas? atravessar a Ponte dos Desejos. Eu espero que vocês estejam se deleitando, né, com as imagens que a gente está trazendo aqui nesse canal, porque eu estou, né, eu como proprietário desse canal, estou muito assim feliz de, olha só, mostrar para vocês a gente ali, ó. Tinha uma foto nossa, né? Eu e o Lúcio a gente está igual. Tem uma placa escrito ingresso aqui. Tô pensando agora se a gente tem que pagar para entrar. Talvez sim. Vamos pegar uma querida fila.
vamos esperar. Nós acabamos de sair aqui do Dutch Free. Não podia filmar. É, a gente não filmou porque não pode, tá? Quando a gente for entrar, a gente pega uma fila gigante e aí a moça vai colocando as mochilas, né, dentro de uma sacola. E aí quando eu cheguei, eu tava com a câmera na mão e ela falou assim, eu vou precisar guardar a sua câmera, não pode filmar lá dentro. E aí a gente entrou, né? E assim, gente, sinceramente, não compensa. Paraguai é muito mais barato para comprar do que aqui no Dutch Free. Muito caro. É... tipo assim, são as melhores marcas, né? Tinha Ralph Lauren, Chanel, Givenchy, Boss. É, tipo assim, as melhores caras. Yves Saint Laurent, aquela da Iblio, YSL, sei lá. Mas essas marcas, elas estão com um preço especial, mas ainda assim estão muito caras. Então não compensa muito não. Então fica minha opinião aqui pra vocês. Se vierem na Argentina, não venham no Dutch Free, porque não compensa. Que é muito caro. Se você tiver com dinheiro, assim, caro depende da pessoa, né? Às vezes a pessoa, pra ela, é barato pagar R$300 num negocinho pequeno. Ou bem mais R$1.000 num perfume. Beleza, né? Isso aí é o seu orçamento. Mas pra gente não compensou. A gente vai tentar ir no Paraguai de novo, porque lá sim dá pra fazer uma compra legal.